No dia 17 de outubro de 1994, cidadãos defensores dos direitos humanos reuniram-se neste local. Prestaram homenagem às vítimas da fome, da ignorância e da violência. Afirmaram a convicção de que a pobreza não é fatal. Proclamaram a sua solidariedade com os que lutam através do mundo para a eliminar. Onde a pessoa humana está condenada a viver na miséria, os direitos humanos são violados. Unir-se para os fazer respeitar é um dever sagrado. Padre Joseph Brzezinski, acho que é esse o nome.